Olá! O Brasil conquistou a sexta posição entre os países que têm o orçamento mais transparente. A pesquisa analisou 102 países e, numa escala de 0 a 100, o Brasil obteve 77 pontos, superando a Alemanha, Reino Unido e França. Sobre o assunto, a gente vai conversar aqui no NBR Entrevista com Cláudia Taia. Ela é diretora de Transparência e Controle Social da CGU, a Controladoria Geral da União. Olá, Cláudia, seja bem-vinda ao NBR Entrevista. Muito obrigada pela sua presença. Obrigada. Cláudia, vocês já esperavam esse resultado? Nós ficamos bastante contentes porque no último índice que foi lançado em 2012, o Brasil ocupava a 12ª posição. Então foram 6 lugares que nós subimos na posição. E isso é muito importante para consolidar, né, o país, o Brasil, nessa internacionalmente com relação à transparência. Né? Cláudia, então vocês foram surpreendidos por esse resultado? Claro, porque as notas variam de 0 a 100. Nos últimos, desde 2006, esse índice tem sido lançado e nossas notas variavam entre 71, 74, ou seja, foi uma nota, 77 foi uma nota um pouco acima, mas a posição é que variou bastante. E isso para a gente foi uma grande surpresa, uma boa surpresa, porque nós temos trabalhado via Portal da Transparência, junto com a Secretaria de Orçamento, a disponibilidade de todas as peças orçamentárias, né, de toda a execução do gasto. E isso para a gente, né, nos premia o trabalho que a gente tem feito desde 2004. Né, o Portal da Transparência foi lançado em 2004. Interessante que das 8 peças orçamentárias que são pedidas no relatório para serem publicadas, nós cumprimos as 8, então a gente tá muito bem nesse ranking. Um outro pilar é a participação social, onde nós somos também muito bem avaliados, pois o Brasil tem vários canais de participação, seja através dos conselhos, de conferências, de audiências públicas, né, e a própria lei de acesso à informação, que faz com que o cidadão também participe. Então, a gente também foi muito bem avaliado nesse quesito de participação social. Então, o que se leva em consideração não é só a questão do orçamento transparente, tem mais coisa aí envolvida. Isso, são 3 pilares, na verdade, é a parte, né, da publicidade dos orçamentos, a parte da participação cidadã na construção e no controle social sobre esse orçamento e a parte dos organismos legislativos e os auditores. Agora, Cláudia, isso aí é fruto de um trabalho que começou lá atrás, não é isso? Com certeza. Como eu disse, desde 2004, né, nós lançamos o Portal da Transparência do Governo Federal. Esse portal tem evoluído. Hoje, nós estamos com cerca de 800 mil visitantes únicos mensais. Né, já chegamos até recentemente, 10 milhões de consultas. Então, assim, a gente percebe que é um grande instrumento onde a população e os próprios gestores estão consultando. Várias matérias que saem na mídia, você vê que a fonte é o Portal da Transparência, então isso ajuda efetivamente também na participação e no controle social sobre o gasto público. E agora a gente tem uma lei específica que vem para reforçar tudo isso, né? Que é a Lei de Acesso à Informação. Isso. Na verdade, nós temos duas leis, grandes leis de transparência, que é a Lei Complementar 131, que a gente chama que é a Lei dos Portais da Transparência, de 2009, e temos a Lei de Acesso à Informação, que foi recentemente entrou em vigor em 2012, que complementa todos esses instrumentos de transparência que o governo precisa oferecer à sociedade para que eles possam efetivamente participar e poder ter as informações necessárias. É interessante que no caso da lei de acesso, não só orçamento que pode ser visto, né? A CGU é a terceira instância recursal, então temos assuntos diversos que vêm até a nós, como no começo veio assuntos sobre objetos voadores não identificados, agora recentemente a Casa Rui Barbosa deu publicidade a uma carta de Mário de Andrade, escrita a Manuel Bandeira, onde ele faz confissões íntimas, enfim. E as contribuições sindicais, que, né, também o Ministério do Trabalho e Emprego agora vai ter que disponibilizar. Então, os assuntos são muito diversos à lei de acesso. O Portal da Transparência, sim, são os gastos do governo, a execução orçamentária. Mas a lei de acesso, ela dá uma possibilidade infinita ao cidadão. Por que que é importante saber como e onde é gasto o dinheiro público? Principalmente para poder verificar se as políticas estão sendo adequadas. Então, o cidadão ele pode pedir estudos que foram feitos anteriormente à tomada de decisões de políticas públicas ou de construção de uma obra, até para ver se esse recurso efetivamente foi bem aplicado, a regularidade disso tudo. Então, é muito importante que a sociedade utilize esses instrumentos em benefício próprio, porque isso tudo impacta na própria sociedade, os serviços são oferecidos e efetivamente também no combate à corrupção.
Agora, esse interesse pelo que é público, ele deve começar desde pequeno, por exemplo, nas escolas. As escolas também têm um papel importante na construção desse novo cidadão mais interessado, enfim, pelo que é público, porque o que é público é de todo mundo, né? Com certeza. Nós na CGU, nós nos preocupamos muito. Nós temos um programa que chama Educação Cidadã e é um programa voltado para as menores idades. São dois programas especificamente que nós temos. Um é com o Instituto Maurício de Souza, que chama Um por Todos, Todos por Um, pela Ética e pela Cidadania. Então a gente faz um material que é utilizado nas escolas, pelo ensino fundamental, onde falamos muito, tratamos muito do tema da ética, da cidadania, do amor à pátria, do coletivo, de tratar as diferenças. A gente tem certeza que se a gente formar cidadãos conscientes disso tudo, essa é a verdadeira prevenção à corrupção. O segundo projeto se chama o concurso de desenho e redação. Nós estamos na 7ª edição. Esse ano a campanha, o tema da redação é Pequenas Corrupções, Diga Não. Nós já recebemos 7.500 trabalhos que vão ser avaliados, que vão ser desenhos e redações. E é bastante interessante, porque esse tema de pequenas corrupções, às vezes não é abordado. Então nós colocamos para os alunos colar na prova, comprar CD pirata, furar fila, exatamente, que são questões pequenas que às vezes é a porta para as grandes corrupções. Então é um tema que está sendo bastante debatido nas escolas, bastante fomentado e que tem tudo a ver com o momento. Bom, voltando então à questão da lei de acesso à informação, como é que tem sido a procura, né? Você disse que os assuntos, enfim, o interesse do cidadão por essas informações, o interesse é bem variado, né? Como é que tem sido a procura? As pessoas hoje têm conhecimento de que existe essa legislação? Olha, só para você ter uma ideia, no governo federal, desde maio de 2012 até hoje, nós recebemos mais de 300 mil pedidos, sendo que 98% deles já foram respondidos num prazo médio de 14 dias, 13 dias, ou seja, inferior ao prazo que a lei determina, que é de pelo menos 20 dias, né, mais 10 prorrogáveis. Então, a gente acha que é uma lei que pegou, é uma lei que obviamente é bastante recente, mas é uma lei que tem sido utilizada. Só para você ter uma ideia, 100% dos estados já fizeram perguntas. Os estados que mais fizeram do Sudeste, né? São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, em quarto lugar está o Distrito Federal, depois os estados do Sul, que é Rio Grande do Sul e Paraná, e do Nordeste, Bahia, é o que mais faz pedido. E 80% dos municípios, nós já tivemos pelo menos um pedido vindo dos municípios. Então, a gente acredita que a lei realmente está sendo bastante divulgada, obviamente que sempre há espaço para mais divulgação, para que os cidadãos saibam, e a gente acredita que no governo federal realmente a lei está pegando, a lei está funcionando. Eu acho que o grande desafio hoje são os governos subnacionais, estados e municípios. Exatamente o que eu ia perguntar, né? Como é que é a nota? É boa como no caso do orçamento transparente? Então, lá na CGU, nós fizemos recentemente uma pesquisa que chama a Escala Brasil Transparente, onde nós avaliamos 492 municípios, mais todos os estados. Infelizmente, 63% dos municípios tiraram nota zero. Ou seja, como foi com relação à lei de acesso, à transparência passiva, ou seja, os canais que os órgãos e as prefeituras disponibilizam para que o cidadão possa fazer seu pedido de acesso, a gente verificou que não existe esse canal, muitas vezes não existe a lei de acesso regulamentada, ou seja, a lei não está sendo cumprida. Mas, ao mesmo tempo, essa exposição, esse ranking que foi divulgado, acaba criando um círculo virtuoso, porque nós também oferecemos ajuda. Nós temos o programa Brasil Transparente, que é um programa para a implementação da lei de acesso, onde a gente oferece treinamento presencial, capacitação à distância, guias para serem baixados, e o código-fonte do ESIC, que é o nosso sistema único, né, de pedidos de acesso à informação, a gente cede gratuitamente também nesse programa. Então, é importante, a gente está na segunda rodada, que vai ser anunciada agora no final do ano, onde a gente está triplicando essa amostra e a gente possibilitou que os municípios se voluntariassem para serem pesquisados, para serem avaliados. E qual foi o resultado? Então, 104 municípios se inscreveram e o resto foi, obviamente, uma amostragem, é imparcial essa escolha, para que a gente cresça essa amostra e possa demonstrar e ajudar ao mesmo tempo para que a transparência realmente seja um forte em todo o nosso país. Qual é a dificuldade de se implementar essa lei de acesso à informação, enfim, essa questão da transparência, né? O que vocês observam aí entre esses municípios que já implementaram e os que não implementaram ainda?
muitos deles têm dificuldade mesmo financeira e de pessoal. É preciso que você ter um corpo de servidores que estejam junto à lei de acesso, que estejam fazendo as respostas, e muitas vezes é a vontade política também. É preciso que o governante, que o dirigente máximo, ele queira implementar. A gente tem exemplos interessantes como Cacaulândia, que é um município muito pequeno, de cerca de 5 mil habitantes, onde eles fizeram um SIC físico, então eles têm um serviço de informação ao cidadão, que ele pode ir lá na prefeitura, fazer o seu pedido de acesso, pode fazer pela internet, e esses são 5 mil habitantes. Então, é possível, mas existem alguns fatores que precisam acontecer. E a CGU está de braços abertos, enfim, para poder encaminhar esses municípios aí na lei de acesso à informação. Com certeza, nós estamos hoje com 1.500 adesões. A maioria são prefeituras, mas também tem assembleias legislativas, câmaras municipais, poder legislativo, judiciário. Então, a gente está aberto a todos para poder ajudá-los na implementação. Como é que o Brasil é visto, né, por outros países, né, em relação a essa iniciativa? Olha, a gente tem cooperado tecnicamente, tanto em relação ao portal da transparência, como à lei de acesso. Ano passado a gente conseguiu fazer uma cooperação com o governo de El Salvador, onde eles lançaram o portal de transparência de El Salvador, fizemos visitas técnicas, eles vieram, nós fomos até lá, e interessante que no índice de governo aberto eles aumentaram 10 pontos, nós ficamos bastante felizes também com essa notícia. Atualmente a gente tem cooperado com o governo do Paraguai, que acabou de sancionar sua lei de acesso à informação e quis conhecer as boas práticas do nosso país. Isso é muito bom, né? Muito bom, excelente. Tá certo então, Cláudia, muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, obrigada. Obrigada. Bem, outras informações no site da Controladoria Geral da União, e para rever essa entrevista é só acessar o canal da TV NBR no YouTube. Muito obrigada pela companhia e a gente se encontra no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.